Sagitário, 31 de agosto. Meu tarô quer falar contigo. Opa, uma carta já veio e mostrou a que veio, tá? Não se preocupe que tudo existe um porquê. Esse cansaço muitas vezes que você tem, é que eu tava puxando a bolinha aqui, viu, gente, para olhar para vocês. Esse cansaço que muitas vezes você tá tendo, esse fardo pesado em torno do financeiro, tá? Faz parte da tua caminhada no sentido de você vai colher frutos disso, frutos maravilhosos. Agora, fardo, cansaço, exaustão, tá? Acerca de pessoas, situações, pessoas que, sinceramente, não valem uma prega de ruga aqui no olho, tá na hora de tchau, você já sabe, né? Tá? Cansaço em torno de, em relação ao que você não pode mudar, mude agora sua forma de pensar, de agir e de encarar a vida. Logo mais alívio para você.